Para você que está chegando agora, para a senhora, para o senhor que está acompanhando ao vivo nesse momento, é a nota de R$ 2 que traz a felicidade da sorte. A gente leva para você as informações que esses dois, tomado pelo pó, pela maconha, tomado por toda a desgraça de droga que tem dentro deles, eles acabaram realizando o assalto, estavam com moto roubada e também estariam com um revólver, mas infelizmente não conseguiram fugir. Foi tanta droga na cabeça que eles estão aí, eu acho que achando que estão na Disney da polícia. Mostra lá, vizinho, os dois estão ali nesse momento, vão agora, nesse momento, ser representados aqui à polícia, apresentados aos policiais aqui, embora pelo outro lado, não tem problema não, vizinho. Tá fechado lá? Não acredito não. Não, Força Tática fez uma ação. Segundo informações, o caso aconteceu próximo, né? Não dá pra ver por aqui não, tá? Bora pra lá de novo, bora pra lá, não tem problema, a gente dá um jeito de mostrar. Segundo informações, os policiais da Força Tática fizeram um trabalho próximo a Mulateiro, ali exatamente na zona norte da cidade de Manaus, né? Foi quando encontrou aquela motocicleta que está mais aqui à frente, essa moto aqui, né? Dessa maneira, sem placa, do jeito que o diabo gosta, né? Olha só, encontrou e dois meliantes em cima dela, pilotando, blá, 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 em alta velocidade. A Força Tática olhou e disse, BC, tá errado esse negócio aí. Parou a moto, pediu com que eles se identificassem, só que os dois estavam tomados pela droga, não conseguiu nem falar direito. Um revólver foi encontrado na cintura de um dos meliantes. Aqui no local, a boa polícia, nesse momento, faz todo um trabalho aqui, inclusive, né, para começar a identificar toda essa situação. Os dois estão agora, nesse momento, aqui dentro da delegacia, nesse procedimento que acontece a partir de agora. Momento complicado, a gente está aguardando ali, né, o momento em que os policiais, olha só, a polícia da Força Tática aqui atuando, acharam a placa da moto, vizinho. Olha só, tá aqui a motocicleta que foi, né, pega, apreendida pela Força Tática. Parabéns aos policiais da Força Tática que fizeram um trabalho árduo e rápido. Agora está sendo apresentado para a boa Polícia Civil do 6º DIP, que atua aqui na região em peso também e não dispensa bandido. Aqui os dois encontram-se agora nesse momento ao lado de dentro, vão agora ser apresentados aí à Polícia Civil, estão ali dentro com a cara de sonso, né? Estão ali tomados com certeza por algum tipo de droga, não sabem nem o que eles estão fazendo. Mas os policiais tiveram que tomar a atitude de dar a voz de prisão e prender esses dois delinquentes que agora se encontram exatamente na presença da Polícia Civil aqui dentro do 6º Distrito Integrado de Polícia. Complicado demais, né? Porque os dois estão sendo apresentados nesse momento ali dentro, né? Não tem informação, isso aconteceu próximo a Mulateiro. Próximo a Mulateiro, se você foi assaltado nas proximidades da Mulateiro, agora, nesse momento, e você tem... Olha só o armamento aqui, comandante, posso tirar uma foto, comandante? Deixa eu tirar uma foto aqui, que isso aqui, nós estamos falando de arma de fogo. Opa, rapaz, parece que não quer dar certo. O vizinho está tentando fazer de tudo aqui. Deixa eu ver aqui. Atenção, arma de fogo. Obrigado, meu comandante. Olha só, um revólver calibre 38. Quantas munições aí, comandante? Duas munições. Sabe Deus se já foi utilizado aí outras munições no percorrer, né, dessa ocorrência, ou talvez com alguma vítima, né? A polícia está pedindo agora com que quem foi vítima desse delinquente venha para cá para o 6º DIP agora. Vem para cá para a delegacia, e o dono dessa moto aqui vem para cá também, vizinho. Que tu vai pegar tua moto toda escangalhada, mas vai pegar. Tá aqui, né, já foi recuperada. E ali os policiais da Força Tática estão ali fazendo o procedimento legal agora, né, apresentando aqui os dois, né, como é teu nome? Tu fez o quê? Não sei, não sabe de nada, não sabe identificar nada. Os policiais estão fazendo de alguma maneira tentar identificar ali os dois que estão tunai, estão ligados, estão tomados, estão incorporados pelo espírito da cocaína, né? Vamos para cá para a porta de novo, Tássio. Deixa eu ver o que a gente consegue ter de informações aqui, né? Até o momento, Tássio, olha só o cenário, eu consigo ver somente a presença dos policiais. Eles vão passar agora, tá? Vão passar de um lado para o outro, tem que ficar atento aí, vizinho, não perde esse cenário não. Não perde esse cenário, que vai passar os dois aí, os dois estavam na parede, olhavam para a parede, começavam a rir. E ninguém sabia o motivo da risada, e tão junto, e tão gemado com a pulseira de aço, e os policiais continuam aí ao lado de dentro fazendo o trabalho. Você vai já acompanhar o momento em que eles irão passar aqui, tá? Segura a imagem aí, né? A gente consegue ver ainda, né, os guerreiros ali a gente, os escrivãos, né? Mostra aí o detalhe dessa moto aqui, tá? Pra quem tá em casa, né, viu dois homens numa moto, tava anunciando assalto ali próximo, né, aqui na zona norte de Manaus, vocês têm que vir pra cá pra delegacia.
agora. Com eles foram encontrados um revólver calibre 38. Esse revólver calibre 38 está sendo apresentado aqui. Patrick, mas o que, que vai acontecer a partir de agora? Para lascar mais a vida deles, precisa ter mais vítimas aqui na delegacia. Como pode ser que não tenha, eles são presos, um deles são soltos e aí volta de novo a praticar o crime nas ruas da capital amazonense. Tudo isso aqui é moto apreendida. Tudo isso aqui é moto apreendida. Eu já contei a história dessa aqui que foi pintada, né, no bruto, olha só. Mano, vagabundo tem ideia pra tudo. Vou mostrar pra você um pouco da malandragem. Moto apreendida. Essa aqui parece a moto, né, daqueles filmes de tela quente. Essa aqui, meu Deus do céu, foi pintada no bruto. Essa aqui, eu não sei mais nem o que aconteceu com essa aqui. Quase que chega só o pneu aqui. Olha só, essa aqui acabou de ser apreendida. Aquela laranjada ali, sabe Deus o que aconteceu. Então a gente percebe que são muitas motocicletas que são apreendidas aqui na zona norte da cidade de Manaus. E o 6º Distrito Integrado de Polícia, ele não perdoa esses bandidos, esses assaltantes, criminosos que vêm atuando na cidade de Manaus. A viatura da Força Tática está de parada, os policiais estão ao lado de dentro, nesse momento com esses dois meliantes que estariam aí realizando assaltos na zona norte da capital amazonense, né? Uma moto dessa maneira aqui, os policiais desconfiaram. Ali, está ali o cenário ali do guerreiro, acho que vão passar agora instantes. Tá, você tem que ficar de olho ali, porque acontece que esses dois são de alta periculosidade, ainda mais tomado pela droga, né? Se torna mais perigoso ainda para você que está em casa nesse momento acompanhando ao vivo na lente do portal ITV CM7 Brasil. Eu peço que você que está em casa nesse momento continue acompanhando o CM7. Em seguida a gente volta ao vivo com mais informações de qualquer ponto da cidade de Manaus. Peço que você continue curtindo, compartilhando. Agradeço cada um de vocês que ajudam e fazem parte dessa família CM7. E peço que você continue ligadinho em cima das informações, porque em instantes, o portal CM7 Brasil volta ao vivo de qualquer ponto da capital amazonense. Era nesse cavalo do cão, nesse cavalo de Troia, que foi encontrado aí esses dois meliantes assaltando aqui próximo a Nepal. É isso, Tássio? Então, Margarida. Avenida Mulateiro, perdão, gente, Avenida Mulateiro. Então, era nessa motocicleta aqui, né, sabe Deus se o dono aí nem sabe que essa bichinha tá aqui na delegacia agora, que eles estavam tacando terror, amedrontando e ameaçando as pessoas com revólver de verdade. Detalhe, se essa desgraça ficar com raiva, que tu não quer dar o telefone, eles dão um tiro no meio da cara. Então, é perigoso, realmente, hoje tá nas ruas de Manaus com o telefone na mão, né, vacilando, que é o que mais acontece. Mas, a polícia colocou a mão. Eu espero que agora a polícia consiga apodrecer esses dois meliantes na cadeia. E essa motinha aqui possa retornar para o dono dela, porque a luta é grande para comprar uma moto. Mais difícil é pagar as parcelas e mais difícil é para comprar gasolina, vizinho, que a gasolina está quase o preço da moto. As imagens que você acompanha nesse momento são de Tássio Pierre. A reportagem é de Patrick Jones para o portal ITV CM7 Brasil. Como eu sempre digo a todos vocês, Manaus e o mundo cabem aqui.